Repórter 10. Oferecimento 7 Segue. Trabalhando 24 horas por sua segurança. E o que foi lá? Ele chegou me ofendendo, não tem? Ele não tava discutindo nada e a faca? Comigo. Quem é a faca foi encontrada não lá? Não tô com faca não, as coisas que eu tô aqui, tá tudo aqui, ó. Mora onde? Eu moro na Irmanduz. Como é teu nome? David. David, qual a tua idade hoje? Minha idade é 17 anos. 17 anos, e aí tu ia pra onde agora? Tá indo pra onde? Eu tô indo lá pra Piticabana. Piticabana, mas aí disseram que tu quis bater do rapaz dentro lá. Tem um não, testemunho ali, revoltado ele, com a situação. Ele chegou e me chamou pra brigar lá fora. O idoso? Uhum. Qual foi o motivo aí? Não, ele começou lá, ele tava lá sentado bem assim, ó, onde tá aquela mulherzinha mais criança. Ele chegou e disse assim, começou lá, ele tava lá na dele lá e começou a olhar pra cima. Aí olhou pra nós e disse assim, ó, esse bando de vagabundo, não sei o quê. Aí desse jeito aqui eles vêm só pra bagunçar nos ônibus, não sei o quê. Aí ele disse assim, rapaz, tu se garante mesmo brigar e desceu lá pra fora, não tem? Bica assim, ó. E a faca foi encontrada lá dentro? Eu não tô com faca não. Já tem passagem pela polícia? Não, senhor. Qual a tua idade hoje? Eu tenho 18, senhor. 18 anos. Já tem passagem pela polícia? Não, senhor. Mas quem foi que puxou a faca lá dentro? Ninguém puxou a faca lá dentro, não. Vocês são amigos de vocês aqui? São todos amigos? Somos todos amigos, meu senhor. Pergunta pra você. Aí vocês dentro do ônibus bancam o terror aí, dentro da van? Não, nós não batemos terror, não. O cara chegou ofendendo nós tudinho. Ofendendo como assim? Chamam de vagabundo, moleque. Ó, que já bateu nele aqui. Um idoso. Tem... Não era idoso, não. Quantos homens dá? São quantas a turma de vocês aí? Nós somos seis. Seis contra o idoso, rapaz. Não, senhor. Não, senhor. Pergunte pra quem quiser ver. Só descer um de nós. Aí vocês são tudo roqueiros. Mas o roqueiro é da paz, mas vocês são aqueles roqueiros que querem bagunçar? Não, senhor. Não, senhor. Nós somos da paz. Nós tava de boa. Ninguém tava falando com ninguém. E a faca foi encontrada dentro da van? Faca não é minha não, meu senhor. Os policiais fazendo revista aqui. Aqui são alguns roqueiros. São os roqueiros da paz e aqueles aqui são os roqueiros do mal. Aqui ele estava com bebida, com punhal. Você tá vendo pelas imagens aqui o policial mostrando. E a abordagem da polícia aqui foi no momento que eles tentaram agredir um cidadão, um senhor de 70 anos, aí chamado para brigar seis. Eles foram encontrados aqui com bebidas e uma arma branca. Foi feita a abordagem à van e foi encontrada uma faca e bebidas. Aqui não há discriminação em roqueiros ou qualquer outro tipo de manifestação que o cidadão possa querer. Agora a questão é o seguinte, a forma como que eles estão brincando. Como é que você vai brincar com a faca na mão ou com um revólver na mão? Aí não é mais brincadeira, aí se trata de apologia ao crime. Então a polícia está aí para combater. Foi feita a abordagem aqui na Avenida Miguel Rosa. Já uma pessoa tinha denunciado que eles queriam espancar um cidadão, inclusive um idoso no interior dessa van. E o cidadão se evadiu aqui do local. A van vai seguir ao destino dela e eles... vão ser conduzidos à central de flagrantes. Então tá, o subtenente aí, como se diz aí, não tem discriminação não contra o roqueiro, mas aí tem uns que não são uns vão pra bagunçar, só que um tava com arma branca, com bebida, tentaram agredir um idoso, aí os policiais foram tomados atitude, realmente a polícia, aqui na Avenida Miguel Rosa, e a gente registrando mais um flagrante do Repórter 10. Repórter 10. Oferecimento 7 Segue. Trabalhando 24 horas por sua segurança.